marcação ali da zaga do Corinthians. Era o Igor Moraes. Mais atrás, George. Fez a jogada individual, passou. William. 6 minutos passados. 0-0 no placar. Brian pra cima do George. George tá o bote. Paraná vai tentando. Rafael. Mais atrás. George. Vem puxando essa bola. Se tocar pro William, leva perigo. Não quis tocar porque senão o William poderia estar em impedimento. Mais atrás agora, pede o William. É o que faz. Mais atrás ainda. Riquelton. Novamente, agora sim, George dando pela ponta direita. Virou. Bom cruzamento. Se passar, pode levar perigo. Só que não foi. Mais uma jogada. Consegue livrar a marcação, mas perde a bola na sequência. Apareceu ali para roubar. Foi o George. Faz o giro. Foge da marcação. Provoca o erro do Paysandu para buscar o contra-ataque, como agora. Só que recuperou o Paysandu. George, novamente. Foi na marra, foi na vontade, conseguiu sair da marcação. Muito mal. Aí não contava com esse tornozelo dele, não. Vem dominando de novo, desce o Fluminense pelo lado esquerdo. Recuperação do George. Onipresente no meio-campo do Papão. Preferiu segurar, o Anderson vem buscar o jogo. Vem, recebe, Brian, joga com o Lucas Ceni. Adiantou demais, o Jorge fez a cobertura. Dá um bico pra frente. Bruno Camilo, Wellington Silva, faz o cruzamento. Se safa a defesa da equipe do Paysandu. Tenta sair jogando o Jorge, acaba sofrendo a falta. Agora, defesa muito forte, o Marquinhos é o destaque. Muito difícil ali pro ataque do Paraná Clube. Tenta sair jogando o Jorge, conseguiu sair bem do Lucas Ceni, empate. Paysandu vem trazendo. Abertura com o Rafael.